O erro de muitas pessoas é querer aprender a reparar uma placa sem saber como funciona o circuito. Digamos aqui, eu tenho uma placa de um celular. Temos aqui, ó, pessoal, esse circuito integrado. Esse circuito integrado, né, essa aqui é uma placa de um J4 Core. Esse circuito integrado, ele é o IFPMIC dessa placa. Ao redor desse IFPMIC tem outros componentes, ok? Aqui em cima a gente tem o módulo de Bluetooth e Wi-Fi. Se você vai analisar esse módulo de Bluetooth e Wi-Fi, o aparelho, digamos que não está dando, mostrando nem rede de Wi-Fi, nem está mostrando Bluetooth, não está conectando nada. Então, como é que você vai fazer análise nesse aparelho se você não sabe como esse circuito funciona? Se o aparelho não está mostrando Wi-Fi, eu vou trocar esse componente aqui sem primeiro analisar as tensões que tem aqui ao redor? De forma nenhuma, pessoal. Se você abrir o esquema elétrico, esse aparelho ligado, ele precisa receber alimentações e precisa estar em comunicação com o processador. Precisa estar em comunicação com o setor de RF. Então, são vários motivos que podem ocasionar e fazer esse componente parar de funcionar. Para você conseguir reparar a placa de um celular, você tem que saber como funciona o circuito. Por exemplo, o aparelho ativa o Wi-Fi, mas não mostra a rede. Por onde eu devo analisar? Muitas pessoas não sabem. Devo analisar o quê? Se a malha está rompida? Não. Primeira coisa que tem que analisar em qualquer tipo de defeito, eu devo analisar as tensões que alimentam esse circuito. Deixa eu pegar aqui a DZKJ, mostrar aqui para vocês. Um de J4 Core, vamos abrir aqui. J4 Core é o J410, né? Vamos lá, vamos procurar a parte do Bluetooth do Wi-Fi aqui que eu falei, né? Vou mostrar aqui para vocês, está mostrando aí, está tudo mostrando. Beleza. Ó aqui, galera. O U2008. Vou copiar esse componente aqui, vamos ver onde é que ele está no layout. Justamente onde a gente falou, né? Justamente onde a gente falou. Seguindo aqui, galera, o que é que a gente tem que ter? Vamos lá. O que é que a gente tem que ter aqui, ó, para que esse circuito funcione? Ó. Esse circuito integrado, pessoal, ele gerencia a parte de Bluetooth, tá aqui as malhas de Bluetooth, ó, VDD, WL, BT, FM digital, VDD, BT, DA, VDD, WL, BT, RX. Essas malhas aqui, elas recebem alimentações. Aqui abaixo a gente tem as malhas de WL. WL é quem? WLAN. WLAN está se referindo ao Wi-Fi. Aqui em cima, o que é que a gente tem? FM, ou seja, esse circuito integrado, ele trabalha no gerenciamento do Bluetooth, do rádio FM e do Wi-Fi. Aqui a gente tem, ó, vamos lá, a gente tem esse bloco, tá vendo esse bloco aqui, onde eu tô mostrando para vocês? VDD-FM, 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 VDD-FM. Esse é um bloco interno dentro desse circuito integrado que trabalha a parte de FM. Aqui, ó, abaixo, a gente tem, ó, VDD-WLAN, VDD-WLAN, e aqui a gente tem uma VDD-BT, 3 volts. Essas alimentações aqui, ó, VREG, L5P8, VDD-LLAN, WLAN 1.3, VDD WLAN 1.3. Essas alimentações aqui, quando o circuito do aparelho ele é startado, quando o PMIC libera as tensões secundárias, esse circuito aqui deve receber essas alimentações. Se você com o aparelho ligado não acha essas alimentações aqui, o que que vai acontecer? Vai ter uma falha nesse bloco.
Muitas vezes você vai pegar um aparelho que pega o Wi-Fi, mas não pega o Bluetooth, ou vice-versa, pega o Bluetooth, mas o Wi-Fi não funciona. Às vezes o técnico troca um CI, troca outro CI, troca outro CI, troca outro CI e não funciona. Por que que não funciona? Porque o problema não está sendo por falta, né? Por um problema interno no bloco do circuito integrado. O problema está sendo por uma alimentação VREG que vem de lá do PMIC, do Power Manager, do gerenciador de tensão da placa. Então, o que que acontece, pessoal? Acontece que muitas vezes o problema está sendo lá no PMIC e você está tirando e colocando CI, tirando e colocando CI, tirando e colocando CI. Uma hora você vai matar a placa e aí você conseguiu o que você queria, né? Por quê? Falta de conhecimento técnico, falta de conhecimento em eletrônica, falta de conhecimento em equipamentos de medição. Vai tentar pegar uma tensão dessa aqui. Eu não tenho a tela desse aparelho, não vai dar para ligar o Wi-Fi dele, mas deixa eu ver se eu consigo pegar essa tensão aqui sem precisar ativar o Wi-Fi. A gente tem aqui uma tensão aqui, ó, VDD WLAN 1.3. De onde está vindo essa tensão? Vamos ver. Ó aqui, galera. Essa tensão VREG, toda a tensão VREG, ela vem do Power Manager. Aonde você encontrar no esquema elétrico VREG é uma tensão secundária. Já saiba disso, VREG é PMIC. Tensão secundária do PMIC, já saiba disso aí já. Então a gente tem aqui uma tensão VREG que sai do PMIC e quando ela se aproxima do circuito integrado do Wi-Fi, seu nome muda para VDD WLAN 1.3. Então, agora essa malha é chamada de VDD WLAN 1.3. Mas de onde ela vem? Vamos provar aqui, VREG L19. Vamos ver de onde vem essa tensão. Vamos seguir. Que circuito é esse? Temos aqui o circuito da CPU. E de onde sai essa tensão? VREG L19 1.3. Qual é o responsável pela essa tensão? PMIC. Justamente isso. Se o PMIC não estiver liberando essa tensão secundária, provavelmente aquele componente ele não vai funcionar. O circuito integrado responsável por Bluetooth e Wi-Fi. Não é no setor ao qual está danificado. O problema está sendo um problema de alimentação. E os técnicos muitas vezes pegam um circuito, quer saber onde é que é o circuito. Ah, tem um problema de imagem. Onde é que fica o backlight desse aparelho? Onde é que fica o CI de imagem desse aparelho? Aí é aqui, beleza, vai lá e troca componente. Sai trocando componente sem fazer medição. Pode saber que vai dar tudo errado aí, pessoal. Mas vamos ver se a gente acha a alimentação, né? No setor de Bluetooth. A placa tá ligando. E vamos verificar se essa tensão aqui de 1.3 está saindo, né? Mesmo sem a tela e sem o Bluetooth ativado. Vamos lá, vamos seguir essa malha. Aqui próximo do circuito integrado tem uma bobina, né? A L253. Vamos pegar nessa bobina aqui. Essa bobina serve como test point, né? Um lugar para a gente fazer uma medição. Então vou ligar meu multímetro, está na escala de tensão contínua. E aí vamos verificar se tem essa tensão aqui na placa, né? É só você pegar aqui ou um capacitor aqui que está na malha ou uma bobina, né? Vamos pegar essa bobina aqui e vamos seguir essa bobina aqui no layout para ver onde está essa bobina, né? Então essa bobina está aqui, ó, pessoal. Tem três componentes aqui, ela é do meio, né? Então seria esse componente aqui. Vamos lá. Vamos lá, a placa está ligando, galera. E a gente vai medir aqui nessa bobina, né? Nesse componente aqui, ó. Vocês estão vendo aí? Se eu abaixar aqui a placa, talvez ela desligue, né? Porque ela tá. Vamos lá, vamos botar aqui.
Ó, não tem atenção. Por que que não tem atenção, pessoal? Essa atenção ela não tem. Ó, chegou lá, ó. Viram? Deixa eu pegar uma parte aqui da blindagem. Atenção não aparece, pessoal. Por quê? Porque o aparelho. Vamos tentar. Tá em stand-by aqui. Deixa eu tirar ele de stand-by. Essa tensão ela não vai aparecer, por quê? Porque o aparelho precisa estar com o circuito de Bluetooth e Wi-Fi ligado. Se você pegar um aparelho e for analisar tensões de câmera, você não vai encontrar as tensões se o aparelho não estiver com a câmera plugada e com o aplicativo de câmera acionado, ok? Se não tiver o aplicativo de câmera acionado e não tiver uma câmera plugada, no circuito de câmera você não vai encontrar tensão. Da mesma forma acontece para os circuitos de LCD, circuito de backlight. Se não tiver uma câmera plugada, né, não vai funcionar. E a mesma coisa acontece com o circuito de Wi-Fi, GPS, o setor de RF, né? Se você botar o aparelho em modo avião, você já não pega tensão na parte do circuito de RF. Então você deve analisar sempre isso. Se você for analisar uma parte de rede, Bluetooth, Wi-Fi, a parte de GPS, você precisa estar com o aplicativo, né, funcionando, ou seja, a função tem que estar ativa. Se for Bluetooth tem que estar acionado. Se for a parte de Wi-Fi tem que estar acionado. Se for procurar problemas de rede, o setor de rede deve estar acionado, mesmo que ele não mostre rede, mas ele tem que estar acionado, ok? Um abraço a todos, Deus abençoe. E se você quiser adquirir o nosso curso, o link está aqui abaixo na descrição, ok? O link está aqui abaixo na descrição e o link também do nosso grupo do Telegram está aqui na descrição. E é isso aí, pessoal. Deus abençoe a todos. Deus seja louvado na nossa vida. E é isso aí. Até a próxima.